Esse jogo não é um. Tem time de primeira, sua linha atacante é artilheira. A linha média é salva uma barreira. Você é forte, bem na dianteira. A defesa é segura e tem rojão. E o goleiro é igual um paredão. Esse jogo não é um a um. Mato um, mas o jogo não é um a um. É encarnado, branco e preto, é encarnado e branco. É encarnado, preto e branco, é encarnado e preto. É encarnado, branco e preto, é encarnado e branco. Olá, boa noite, estamos começando mais uma edição do Cartão Verde. A nossa abertura foi uma singela homenagem ao Campinense, que ao conquistar a Copa do Nordeste, derrotando o Asa de Arapiraca, deu ao futebol da Paraíba sua maior glória. A trilha só poderia ter ficado por conta do Jackson do Pandeiro, que também é motivo de orgulho para todo o povo da Paraíba. Aqui, nosso time está prestes e ponto a postos para falar do futebol e da vida, como sempre. Ao meu lado, os titulares Rivelino, que você verá aí em primeira mão, eu diria, e na sequência vocês verão os jornalistas Vitor Birner e Celso Unzelt, que eu acabei de nominar aqui como titulares. Para nós, uma noite muito especial, porque essa semana a seleção brasileira volta a campo para enfrentar a Itália, e o nosso convidado de hoje é um homem respeitado no mundo da bola, que sabe muito de futebol, já comandou a nossa seleção e conhece bem o futebol italiano. Nosso convidado de hoje é Paulo Roberto Falcão. Muito boa noite, muito obrigado uma vez mais, Falcão, sabe que é uma alegria. Da outra vez que você esteve aqui, eu já falei isso, mas faço questão de falar de novo. São raras as pessoas no mundo do futebol, eu já gostava de você antes disso, mas da última vez que você esteve aqui, você era a notícia do dia, estava assim, cotadíssimo para assumir o Palmeiras, e não fugiu da raia. Coisa que, na minha experiência de mais de duas décadas de jornalismo, vi pouca gente fazer, para não dizer que nunca vi ninguém, entendeu? Uma vez aconteceu do Henrique, que hoje está no Palmeiras, não lembro bem se foi uma derrota acachapante ou algo do tipo, que me fez receber no começo da manhã um telefonema falando: ó, o Henrique não vai mais ao programa. Eu falei: pô, mas você conhece o programa, sabe como é. No final ele acabou vindo. Então ele faz parte desse time de raros, junto com você, Falcão. Obrigado. Alegria. Uma alegria ver esse meu lado esquerdo aqui. Eu também estou muito feliz aqui de estar com vocês. O Riva, que eu não falava há muito tempo, embora via sempre, né, aqui no cartão. Enfim, é sempre muito bom, né, ver os amigos e falar daquilo que é a razão maior da nossa vida, pelo menos ao lado profissional, que é futebol, diante dessa grande figura aqui, que eu sempre, está sempre na minha seleção dos melhores de todos os tempos, né? Ainda ontem me perguntava assim: pô, faz os jogadores aí, né? E cinco do Brasil, eu comecei, tem o Rivelinho, então. Então ele está sempre nos meus cinco, né, porque jogava muito a figura. E gostei da tua chegada também. Você tirou um sarrinho do Rivelino. Já chegou. Meu amigo Falcão também. Respeito, carinho muito grande. Isso aí também jogou muito. Realmente, eu tive a felicidade de jogar, fazer o meio de campo com o Falcão. Nós jogamos juntos, pô. Ficou um pouco estrangido. Nós jogamos. Sim. Não é verdade? E ele já entrou com o negócio do caçapava. Uma vez, porque nós fomos. Nós fomos jogar uma semifinal. Ainda bem que você está falando. Não, mas uma semifinal, rapidinho, uma semifinal. Brasileiro, 75. Brasileiro, 7-7-5. Aí, Fluminense era uma máquina. Aí chegou, entrou um Moreirão, né? Entrou naquele jogo, porque ele não era titular. Era Falcão, Capejano e Escurinha, entrou no lugar de Escurinha. Aí eu falei: quem é esse homem? Eu não conhecia. Até aí, começou. Primeira bola, ele encostou em mim. Falei: será que ele vai marcar um armário, meu? Aí eu fui pra lá, ele atrás de mim. Fui pra lá, não tem. Eu dava nele, eu batia nele e caía, ele dava risada pra mim. Grande caçapava. E a gente sempre, eu sempre brincava, e quando eu entrevistava ele no programa da rádio que eu tinha em Porto Alegre, na Rádio Gaúcha, já vem com aquela história, né, Falcão? Porque é uma história engraçada, porque ele era muito forte. Depois intimidador, jogou... Não, e era o seguinte, era um cara que jogava firme, não machucou ninguém. Não era de dar medo. Mas marcava firme, sabia jogar. E, inclusive jogou na seleção brasileira, mas era uma figura das grandes figuras que eu conheci no futebol. Você falou que o Fluminense era uma máquina, mas Falcão, até o caçapava pela característica, e o Carpegiani seria titular da seleção brasileira hoje. Era outra máquina. Para lembrar o Fluminense. Mas o Internacional é um baita de um time. Peraí. O Fluminense realmente era um time. Uma outra característica. O Fluminense era Félix. Era muito bom. Toninho. Félix era campeão do mundo junto com o River em 74. Em 70, estão falando 5 anos depois, era Félix, Toninho,
Silveira, assim. Edinho, Silveira, Edinho, não jogou, Edinho e Marco Antônio. Meio campo era Zé Mário, Rivelino e Paulo Sérgio Caju. O time, Gil, Manfrino e Zé Roberto. E tinha o Mário ainda. E no banco tinha o Pintinho, tinha o Kleber. E nós fomos jogar no Rio. O time estava sendo elogiado, agora a gente foi jantar um pouquinho antes aqui. Pintinho, era um pouco, mas assim, mas era um jogo tão, foi um jogo tão fantástico, mas é que o presidente na época, o Fluminense, saiu nos jornais, não sei nem se foi verdade, que o Fluminense estava pensando já no final. Ah. E aí foi usado muito essa matéria do Jornal dos Esportes, pelo Minério na concentração. E foi um jogo lindo, lindo, bonito, porque nós íamos jogar contra um time que era fenômeno, mas o Itaçol foi bem naquele jogo. Foi. Depois foi você no campeão brasileiro. E era muito forte. O teu time forte. Também era muito forte. Tinha muita qualidade. Ô, Falcão, você passou pelo futebol baiano e eu não queria deixar a nossa homenagem ao Campinense ser só essa abertura, porque eu acho que realmente a Copa do Nordeste serviu para a gente aqui do Sudeste como um exemplo. A gente está tendo um campeonato estadual que realmente está longe de empolgar qualquer pessoa. E a Bahia, o Celso pode até, se quiser explicar um pouco, a gente é até difícil de fazer uma radiografia de quantas edições... Histórica. Na verdade. Mas a Bahia até então, com o Vitória ganhando 5 vezes e o Bahia 2, é a grande hegemonia aqui. Eu, quando foi cheguei lá em fevereiro, não tinha a Copa do Nordeste, voltou esse ano. Já se falava muito na Copa do Nordeste, tanto é que os times que participaram da Copa do Nordeste estão entrando agora, né? Nos estaduais. E já entraram já numa fase bem adiantada. Então, o Bahia, no caso, que ficou fora, ficou 40 dias sem jogar. Isso pesa, né? E voltou agora para jogar e empatou fora de casa, eu acho, com o Vitória da Conquista 1-1, um jogo difícil, complicadíssimo, Vitória da Conquista, que vinha fazendo, segundo eu sei, a melhor campanha. Então, não é fácil, não. Os campos são ruins no interior, muito ruins, então é difícil de jogar. Você tem que criar um jogo diferente, jogar no Pituaçu de uma maneira, no campo de fora jogar com 2 centroavantes enfiados, fazer a bola chegar pelo lado, porque não dá para jogar. Tem que se adaptar muito rápido ao campeão. Eu sempre defendi a tese, Riva, diferentemente de muita gente, e respeitando essas pessoas, de que o campo ruim ele é pior para quem não sabe jogar. Mas lógico, que o jogador com qualidade se adapta mais rápido. Não, é que se diz o contrário. É verdade. Mas é uma maneira de ver. O buraquinho tudo resolve. Agora, o jogador com menos qualidade vai resolver como? Eu sempre defendi essa tese. E por isso que eu acho que a gente conseguiu ganhar o Campeonato Baiano, porque o Bahia tinha um pouco mais de qualidade e se adaptava ao campo, porque a gente jogava de acordo com o campo. Né? E agora é engraçado você dizendo isso, porque diante de toda essa dificuldade, a gente conseguir ver realmente o futebol movimentando um número considerável de pessoas, coisa que já não acontece por aqui também. E tem o desmanche do time, né, Celso, também, que o time não vai durar também. Infelizmente, o Campinense já está condenado a não ser mais o Campinense no segundo semestre. Agora, em 2002, quando a CBF tentou uma proposta de novo calendário para o futebol brasileiro baseado em copas que não vingaram, torneio Rio-São Paulo, Copa Sul-Minas, em que até os grandes do país entraram depois nos seus estaduais, a ideia morreu, mas a Copa do Nordeste está provado que não devia ter morrido. Se tem um lugar em que é muito mais interessante você ter Copa do que os estaduais, é a região Nordeste. Você tem os grandes, tem muitos grandes, Bahia, Vitória, Ceará, Fortaleza, Santa. Chancelado pela CBF, ano que vem dá vaga na Sul-Americana. A partir do ano que vem. Agora, nesse ano, se o Campinense quiser disputar a Série D, ele vai ter que ser campeão paraibano. Né? Quer dizer, um demérito. Ganha, mas não leva. Agora, o Rio-São Paulo, por exemplo, aqui seria muito mais interessante do que o Campeonato Paulista e o Campeonato Carioca. Depende do Rio-São Paulo que você faz. O de 2002 tinha Americano, América, não, Bangu, Ponte Guarani numa fase ruim, São Caetano, é mais do mesmo. Vira um estadual duplo, não o Rio-São Paulo. É mais do mesmo. Um estadual ampliado, né? Bom, um assunto vai se pôr aqui, vai ser o motivo da enquete, que é a declaração do Pelé. Sei que você teve com ele, Riva, falando que o Corinthians podia ser a base da seleção brasileira. Então a gente vai perguntar, eu vou aproveitar essa deixa, vou falar também do nosso sorteio, vocês vão ver aí uma camisa do Ituano e um exemplar do livro Rádio e as Copas do Mundo, organização da Patrícia Rangel e do Márcio Guerra, livro publicado pela editora Juiz Forana. Vamos incluir mais um presentinho? Opa, do espírito da Copa do Nordeste. Legal, que grudou. Essa camiseta da Lampions League. Que é... Eu quero essa daqui para mim, posso puxar aqui, Celso? Que é uma brincadeira do nosso Chico Sá, que era titular do nosso programa. Eu brinquei a semana passada, ele finalmente batizou... O pessoal dessa empresa que se chama Northwest, né, Camisetas Invocadas, resolveu bancar a ideia, mandou uma camiseta aqui, então estamos também sorteando a camiseta. Não vai ser do Vitor Benedetti, pode ficar Lampions tranquilo. League. Uma empresa com nome inglês, fazendo a camiseta... Northwest. Da Lampions League, sensacional. Muito legal, muito alternativo. Riva, quer começar? Pelé acertou nessa?
Então, em certa forma, certo? Não é o time todo o Corinthians. Ele quer dizer a maneira como joga o Corinthians, né? Que é um time já formado, já vem aí com o Tite há uns dois anos aí e vencendo. Eu pegaria do Corinthians, sem dúvida alguma, já que é para montar dois jogadores importantes, que é aquele setor de meio de campo, que era o Ralf e o Paulinho. Agora, esperar um pato, ver como é que vai, dar um pouco mais para frente, que é uma opção. Você tem o Renato Augusto, que vem mostrando futebol diferenciado, realmente encaixou nesse time. Então, eu pelo menos esses dois, o Ralf, eu levaria com o Paulinho, porque os dois já se conhecem. Mas aí você tem outros valores lá na frente. Mas aí a resposta da enquete seria não, porque é sim ou não? Não, não. Levando eu só não. Dois é não. Não. Para mim, agora mim, a comparação é com aí. 69 que fizeram, quando o Saldanha pegou o time do Santos, presente. Não cabe, né? Porque não, não, é diferente. Não é uma questão de valores individuais. Eu acho que é justamente esse o detalhe, né? Eu tava até comentei com você, comentei com o Riva. Mas quando o Pelé falou isso, ele começou a mostrar para a gente também o quanto o entrosamento também nos é raro. Talvez ele tenha falado, ele não falou realmente por uma questão de talento não, individual, não. Falou só para poder usar um trabalho que a gente não tem mais tempo que de fazer. É um trabalho que não tem. E haja visto, no caso, estou falando de 69 lá atrás, a qualidade do jogador também do Botafogo, do era outra época. E você, naquela época, Falcão, você sabe, você pegou um pouco, nós tínhamos tempo para treinar, para trabalhar um pouco mais, que hoje, infelizmente, você não tem esse tempo. É difícil, né? É difícil. Mas, por exemplo, a Itália está fazendo mais ou menos isso. Né? Eu estava vendo aqui, acho que foram 26 jogadores convocados, tem 8 da Juventus, que é o principal time hoje no italiano, campeão ano passado, deve ganhar esse ano também. Vai ganhar. Tem 8, né? Não sei se os 8 vão jogar, mas eles... Tá fazendo, eu conversei com o Prandelli ano passado e a ideia dele é montar um time que tenha repetição. Né? E eu perguntei qual é o esquema de jogo que você prefere. Ele me disse, olha, eu gosto muito do 4-2-3-1, que ele acha que tem mais variações. Ele tem razão. Porque você tira o cara do meio e joga para frente, você faz 4-4-2. Mas aí tem, eu acho que um dos jogadores dos lados tem que ser um jogador de muita chegada, não pode vir muito atrás. Aí para não ter aquele buraco, você tem que adiantar o lateral daquele lado para o jogador do terceiro, não pode vir muito atrás, senão o central fica muito isolado. Enfim, detalhes táticos e tal. Mas ele não faz assim na seleção, porque eu não tenho jogador para isso. Agora, então, acho que ele é 4-3-3. Esses 8 da Juventus são meio incontestáveis, né, Falcão? Hoje a gente não teria 8 jogadores do Corinthians. A gente, com muito boa vontade, não. Tem a dupla de volantes, que o Riva falou. É o que me faz votar, não. Daqui a um pouco tempo vai ter o Pato. E com mais boa vontade ainda, colocaria o Cássio para brigar entre os três goleiros e só. Você votaria não também, Falcão? Pô, eu como treinador, eu acho que eu vou ter que ficar sem responder essa. Não, não pode Mas ficar, eu lembro, né? O Internacional. Pô, o Riva falou não, que se eu fosse comentarista, que não sou mais, eu teria uma opinião, obviamente. Mas eu vou te dizer o seguinte. Ah, se deixa de ser assim, faz. Não, não, é difícil, mas é por respeito até o Filipão, né, que é uma figura que eu gosto muito. Mas eu lembro que o Internacional 75, 76, que tinha um timaço, por exemplo, na Copa 78, só foi o Batista, só, né? E era o time, era o grande time, né? Era o time que foi campeão 75, 76, e 2 anos antes da Copa, e não foi ninguém. Não foi nem o Minelli. Mas o nosso futebol tem disso, né, Falcão? Então, eu acho que quando se fala isso, fala mais na preocupação de jogar juntos. Que é, se esse Corinthians tem algo parecido com aquele Internacional, é essa noção de conjunto, né? Essa pegada. Não tem um cracaço como o Falcão, mas tem essa noção de conjunto. Você diria não? Eu diria não. Eu diria você não. Diz não, né? Eu digo não porque é matemático, né? Para ser nem... base, você precisa de um sim. Não tem sim. É que nem outra dupla de zagueiro para mim hoje, do ano passado, jogou futebol, que encaixaria tão bem também, que é o Leonardo, do Atlético Mineiro, o Leonardo Silva e o Hebe. Jogaram um campeonato fantástico, os dois se dão bem. E fazendo gols, né? E além do que, são artilheiros, fazendo gol, tem essa qualidade também. Mas só uma dupla está certinha, é só encaixar. Mas você tem um Thiago Silva... É isso que eu ia falar, pode... a defesa não, é meio incontestável. Você não pode, né? Mais, olha, vou falar, só para mim ali, só o Thiago Silva. Viu? O resto... Davi Luiz não? Não, para mim não. Para mim não, para mim aí eu já contesto você. Eu concordo com o Thiago Silva titular. Eu gosto. Esse é diferenciado. Eu acho que ele vai fazer uns. Acho que o Filipão vai fazer uns 3 anos. É lógico. Ele vai fazer. Vai armar 3. Acho que ele vai armar 3. Acho que ele vai repetir um pouquinho o 2002. Acho que ele vai tentar isso. Eu acho que não está errado. Não está errado, Falcão? Ele vai dar uma reforçada. Mas aí falta jogo pelos lados, né? Para fazer um esquema. Não, mas aí até ajuda, porque o Daniel sai muito, vai facilitar o Daniel, que é o jogador de ótimo do meio para frente, que joga no Barcelona na frente. Da esquerda, o Marcelo do Real Madrid, que não está convocado, deve ser um jogador assim, vai precisar de um lateral de apoio.
jogador, ele vai precisar trabalhar em cima. Eu acho que é o que ele vai fazer. Isso é um achômetro, hein? É, eu também acho, porque pela característica do próprio David Luiz. É. Pela maneira como ele joga, ele pode fazer isso, como ele fez com o Edemilson, que era um volante, certo? Adiantava, voltava. O adversário com o atacante só, ele botava o Edemilson para segundo volante, adiantava para o segundo volante. Quando o adversário tinha dois jogadores, ele cravava os três para sobrar um. E sobrava um. Mas o que eu estou falando, pela característica do David Luiz, ele pode fazer isso. Aliás, isso é grande. Isso é o que está tá acontecendo hoje. Você pegar os times italianos hoje, e eu falo da Itália porque realmente eu tenho uma admiração pela cultura tática que eles têm. Né? Isso. Defensiva da marcação. Então, mas eles têm essa marcação faz com que eles tenham uma velocidade no contra-ataque, né? Enfim. Mas eles têm uma cultura tática e eles estão voltando hoje, eu te diria assim, sem medo de errar, 10 dos 20 jogam com 3 zagueiros. Você pega a Juventus com 3 zagueiros, que é líder, o segundo, acho que é o Lazio, o Napoli com 3 zagueiros, o Napoli com 3 zagueiros, a Fiorentina com 3 zagueiros. Poucos times hoje lá no futebol jogam com 2 zagueiros. Pô, a gente está perdendo o bonde, mas, Falcão, mas... porque aqui os três zagueiros são vistos como uma coisa ultrapassada. São vistos até antes de ganhar. Aqui o Brasil tem, fala de zagueiro, o Brasil tem aquelas coisas, com três zagueiros é defensivo. Isso. Mas não é que você diz assim, eu acho que com três... Não tem acho, é cravado, né? Com três zagueiros é defensivo. Se tiver com um atacante só, não vai ganhar. As coisas assim que parece que o futebol fosse simples assim, não. Dá para dizer assim, olha, eu acho que com... Mas depende dos áreas que você tiver. Eu vou chamar aqui para a gente... Não, só duas coisas, posso responder a enquete? Opa! Não. Pô, você que fala tanto, você não falou, nem percebi. Você não falei nada até os 17 minutos, 22 e 17. Manda bala. Você deve, Vitor. Eu acho que se fosse para repetir... Acho que o Pelé falou mais uma declaração do Pelé. Se fosse para repetir o que o Corinthians faz, levaria o Tite e não o Filipão. Essa é a primeira coisa. Agora, não dá para pegar a base do Corinthians. Mas esse... Não dá. Esse, a história dos três zagueiros é interessante, porque o Tite no Grêmio, quando foi campeão da Copa do Brasil, jogava com três zagueiros. Sim. Bem ofensivo, por sinal. E um deles era o Anderson Pog, que era volante. E Eduardo Costa era o outro volante, que saía para o jogo. Ele tinha dois laterais que também saíam bem. E ele tinha jogadas fortes, quer dizer, tinha o Tinga, tinha o Zinho, o jogador, e eles marcavam a saída de bola. Eu me lembro do jogo contra o São Paulo aqui, e contra o Corinthians, eles roubaram a bola dentro da área do Corinthians e fizeram gol. Mas acredita que a gente pode pensar numa seleção e marcando assim, Falcão? Porque também é uma coisa que me chama a atenção e a seleção nunca conseguiu fazer, né? Eu acho que a grande dificuldade que nós temos hoje no nosso futebol é uma coisa que sempre me chamou a atenção e eu tenho uma admiração da maneira que essa seleção joga, que é a seleção holandesa. Falo da maneira que eles marcam, a pressão que eles fazem. O Marinho sempre me fala, que é o quarto zagueiro, capitão daquela seleção de 74, que você estava, ele contava assim, Falcão, quando a gente pegava a bola na defesa, não conseguia olhar para ninguém, não tinha como sair jogando, era bico porque os caras estavam em cima. Barcelona faz isso? Barcelona faz. Mas assim, é uma coisa muito difícil, isso é muito treino. E Barcelona vem da cultura holandesa, né? Mas eu me lembro assim que a gente não tem essa característica de morder. A gente muitas vezes espera o erro do adversário, a gente não força. Mudou muito. Hoje até tem time que faz isso. O Corinthians faz isso. O Corinthians está apertando, você pega de vez em quando algum time que faz isso. Mas eu acho que se você conseguir fazer isso, se você conseguir fazer esse tipo de marcação, com a qualidade que o jogador brasileiro tem, ajuda muito. Vou dar um exemplo do Messi. O Messi, no último jogo, estava 3-0 contra o Milan, sobrou a bola na lateral, ele foi dividir a bola e deu um bico na bola. Eu falei isso aqui a semana passada, era 44 do segundo tempo. Isso chama-se cultura do jogo. Ele entrou no ritmo do jogo. Normalmente, o que nós faríamos? Dominaria? Não, voltinha, não. Ele entrou no ritmo e aquilo ali fez com que o Messi está dando bico. Não, marcando assim, na defesa no Milan, aos 40 do segundo tempo. Mas o Messi, a vantagem dele é que ele joga bem com e sem a bola. Bom, tem muita coisa para falar. A gente falou essa coisa de arrumar a defesa. A gente vai ouvir aí o Fernando, que é um dos que terão essa missão de organizar a defesa da seleção. Vamos dar voz aí ao Fernando. A seleção ainda está procurando um time. Acho que são poucas posições que têm posições definidas. É uma oportunidade muito importante. Se o Filipão optar por mim, vou dar o meu máximo, como eu falei, me esforçar para que eu venha fazendo o mesmo trabalho que eu vinha fazendo no Grêmio. Eu gosto bastante de marcar, como a minha posição exige isso, é sempre bom um desarme, armar um contra-ataque, dando passe para o meia, para o atacante, então essa é a minha função. Bom, eu queria ouvir vocês sobre essa questão, que foi a maneira com que eu chamei
sonora aí do Fernando, que é com relação à grande preocupação em arrumar a defesa. Você perguntou, Falcão, a primeira parte do treino teve, na verdade, como ele não tem o Paulinho, não tem o Ramírez, o Luiz Gustavo e o Fernando, na verdade. Mas o Felipão tem uma característica que eu gosto nesse aspecto, é arrumar a defesa. Em setor defensivo, ele tem esse aspecto muito bom, que ele arruma muito bem a casa. Tomara a Deus que ele consiga dar justamente... Porque depois as coisas do meio de campo para frente, eu acredito que seria mais fácil. A gente está vendo aí mais do treino da seleção. E o Falcão, pelo jeito aqui, se realmente ele acertou, porque na segunda parte do treino depois ele colocou o Dante também, fez Thiago Silva, Davi Luiz e os outros. Eu acho que ele vai dar uma experimentada nisso, eu acho. Porque ele consegue ter uma boa marcação, né? E consegue ter uma saída também. Porque tanto o Thiago como o Davi sabem sair, né? Os jogadores têm qualidade de sair. O Davi Luiz joga, muitas vezes, de volante no Chelsea. Ele sabe jogar. Eu acho que ele vai fazer isso. Aí ele, de repente, ele tem três zagueiros, tem dois, que aí um sai, encosta no primeiro volante, que eu não sei se vai ser o Paulinho ou quem vai ser o Ramires, mas ele encosta, libera o Ramires para fazer o que o Kleberson fez. Aqui eu estou viajando, hein? De repente, o Ramires pode fazer o que o Kleberson fez, que saia muito bem para os lados. O Ramires faz isso com muita qualidade, né? Saída de trás. E, de repente, ele consegue montar um time bem estruturado defensivamente, que é realmente o que ele trabalha muito bem. E com a qualidade, dois ou três jogadores à frente para decidir o jogo. E 4-2-3-1 com um volante jogando na linha de três. Chelsea foi campeão, por exemplo, parou o Barcelona, com o Ramírez fazendo o lado direito dessa linha de três. Você acha que o Filipão não pode pensar nisso para ter mais facilidade justamente de tentar pressionar a saída de bola, de marcar mais à frente? Eu acho que ele vai tentar, eu acho que ele vai fazer três zagueiros para ver como é que fica. Ele vai tateando, ele é o segundo jogo dele, né? Está tentando jogo. Achar um caminho ainda, eu né? Acho que sim, mas eu acho que de repente ele vai... Acho, hein? Que ele pode começar a fazer o caminho que foi vitorioso para ele, que tinha Roque Júnior, Edmilson e Lúcio. Uhum. Né? E ele tem essa facilidade, como ele joga, ele pode jogar com o Ramiro e o Paulinho, são dois jogadores que têm uma característica de sair. Como ele tem esse homem ali, para dar esse suporte, então pode ir um outro, de vez em quando saiu, os dois têm essa característica. Eu cheguei a ler também que ele não teria gostado também do Paulinho e do Ramírez, mas fez um jogo também, não acho que dá para ter um conceito. Você que elogia o Hernanes, ele depois tirou o Luiz Gustavo no treino e colocou o Hernanes. Mas o que eu estou falando, mas aqui a gente está jogando, a gente acha, supõe que ele possa fazer isso. Nem o Filipão tem certeza do que ele tem que fazer nesse momento. Porque não tem, realmente, hoje nós não temos um time, ainda não temos um time, não sabe o que vai acontecer. Então, a gente supõe que ele possa fazer isso e jogar dessa maneira. Eu acho que concordo com o Falcão, que a gente já falou. Para mim, ele vai testar e vai jogar com os três homens. O blog do Lau aqui aproveitou, já que o Falcão se colocou como comentarista, não sou mais técnico, ele inverteu ao contrário. Ao contrário. Na verdade, ele não se colocou mais como comentarista, né? E fugiu de técnico. Exato. Também. Aí o blog do Lau foi para o outro lado, que até me confundiu aqui. Falcão, que nota você dá para os comentaristas atuais? Agora que você está do outro lado. Olha, eu nunca vi os meus amigos comentar os meus jogos. Eu não tenho como dar essa nota. Mas eu acho assim, ó, eu acho que os que eu trabalhei juntos, eu acho que os caras têm muita qualidade. Né? Muita qualidade. E acho que, de modo geral, quem jogou futebol, que tem uma capacidade de ter um discernimento, não adianta jogar futebol. Tem muita gente que jogou e às vezes não tem a capacidade de se expressar ou de ser objetivo naquilo que fala. Mas eu acho que hoje nós temos ótimos profissionais em condições de vendo o jogo e passando. Porque qual é o grande desafio do comentarista na minha avaliação? Ele mostrar para quem está em casa vendo o jogo alguma coisa que ele não está vendo. Sim. E também com outra preocupação, não passar a ideia de que você está chamando ele de não entender de futebol, que já é outro detalhe importante na hora que você está fazendo um comentário. Então, eu sempre pensei nisso, eu tenho que tentar ver alguma coisa no jogo de que o torcedor que está em casa não está vendo. Né? Mas... se não tiver nada, não vou inventar nada. Mas esse era o desafio do... Acho que é o desafio. Esquentar o jogo é um problema, né? É uma coisa não, que... não. Agora, Falcão, eu fiquei aqui ouvindo o seu elogio ao futebol italiano, falando um pouco do momento. Você acha que a Itália é a favorita diante do Brasil agora? A Itália tem um grande problema. Né? A Itália, não sei se vai nesse caso. Mas o futebol italiano não gosta de jogo amistoso. Tem que ser valendo. Essa é uma característica do jogador italiano. Ele gosta de jogo valendo. Você lembra um jogo que o Brasil jogou na Inglaterra também, que fez o 4-3-0 fácil na Itália. A Itália parecia que estava treinando. A defesa saía lá na frente, ainda tinha o Cannavaro, o zagueiro, saía lá na frente. Pô, foi uma barbada o jogo, o que não é comum, né, contra a Itália.
Não sei como é que está essa Itália, eu não tenho visto essa Itália aqui, né? Se passou a gostar de amistoso ou não. Não é, mas eu acho que eles têm uma característica, eles não gostam de futebol festivo, eles gostam de pegada, de jogo quente. Acho que nesse caso, como é uma seleção também, com informação do Prandelli, preparação, acho talvez que eles vão encarar diferente. Um pouco mais. Agora, a Itália das eliminatórias, e aí valendo como você está falando, está criando até uma fama de mais alegre, né? De mais ofensiva, de mais... 4-3-3, às vezes. O espírito do Prandelli. Né? Embora aqui tenha uma piada pronta na lista de convocados para amistoso, há 4 goleiros. Não sei por quê. 4 goleiros para um amistoso contra o Brasil. Chamou atenção também. É o estereótipo do defensivismo italiano. Não, sendo que é uma posição decidida, vai. É, exatamente. Né? Que tem dono, né? Bom, outra coisa, a gente falou da seleção também, não falou do Kaká, da condição de reserva do Kaká. Ele também usou o Kaká e Diego Costa com o Neymar. Eu não sei se vai, se ele já está confirmado que não vai jogar. Não, não está confirmado, né, Rivan? Mas eu acho, para trazer um Kaká, que já, o Filipão já conhece, já trabalhou com ele. Acho que o Kaká é um jogador, para se for convocado, meu modo de ver, tem que jogar. Para ver como é que está, como é que vai avaliar o Kaká nesses 2 jogos. Seria importante o Kaká jogar. Ainda mais o Kaká, que já jogou no futebol italiano, conhece, seria até ótimo o Kaká jogar para ver como é que está. O Kaká não tem feito boas partidas no Real Madrid, mas eu acho que se fosse pelo desempenho do Kaká nos últimos tempos, apesar de alguns bons jogos, ele nem teria sido chamado. Eu acho que o treinador exatamente chama o Kaká por ele ser o Kaká e esperar dele alguma coisa diferente do que boa parte desses atletas mais jovens podem oferecer hoje à seleção brasileira. Eu também acho que o Kaká deveria começar jogando. Agora, você vai trazer o Kaká para não jogar? Para não jogar, já então, saiu eu quero a escalação? Entender. Não tem. Mas dizer, então, eu minha maneira de ver, eu acho que o Vitor não traz. Já que conhece, então vai trazer quando acho que vai jogar ou vai ficar só de lembrando vez. Que o Filipão falou que ia convocar vários jogadores, ia dar cerca de 2 chances para cada um, para depois definir, porque ele está pressionado pela Copa das Confederações. Né? E a gente acabou de falar aqui, a seleção não tem ainda um caminho. Ele primeiro precisa achar o caminho, depois ele precisa percorrer esse caminho até conseguir encontrar um time. Então, de repente, agora não é bom jogar na seleção. Está tudo quadrado. Eu joguei mal, já não vou mais. E eu amanhã eu posso jogar bem? E aí, outra coisa, você sabe que o Filipão é o tipo de treinador que ele, quando pega confiança em algum jogador, como foi o Dunga, vira o soldado dele. Pode estar bem, pode estar mal, ele vai continuar indo para a seleção brasileira, exatamente porque o Filipão pensa em fazer aquilo que você falou no começo do programa, formar um time. Até porque as seleções chegam... às vezes sem entrosamento, fim de temporada. Aliás, uma coisa que, apesar de não ser boa para nós, é que talvez na Copa do Mundo, como não temos grandes jogadores se destacando na Europa, os grandes jogadores brasileiros não vão disputar as partidas até muito próximo da Copa do Mundo, como aconteceu antigamente, e talvez tenha um pouco mais de tempo e tenha jogadores mais inteiros na parte física para disputar o Mundial. É, tem outra coisa também, o Falcão falou do Daniel Alves, que eu sempre fui um fãzaço do Daniel Alves, mas também vejo que o momento dele também não é dos melhores. E o jeito que também. Ele joga no Barcelona é muito diferente. O time inteiro marca no campo de frente, o Daniel Alves está lá na direita, mas está lá na frente junto com o time inteiro, e aí... Mas, pegar uma equipe que joga menos, com muito menos tempo com a bola, que precisa... acertar o posicionamento dela, o atleta sofre com isso. E eu acho que o jogo acaba sendo um grande teste também para o Neymar, né? De quem se cobra muito, né? Todo jogo é um grande teste para o Neymar, né? Mas vai, a coisa vai aumentando de nível. Eu pelo menos encaro dessa maneira. Eu acho que se cobra muito dele. Eu acho que ele é um talento, né? Sim, ele é um jogador extraordinário, na minha avaliação, né? E ele, se cobra e se espera demais, Falcão? Eu acho que ele tem 20 anos. É que ele é evidente que se cobra dele porque ele pode dar mais do que ele está dando, mas ele tem que ter crédito, né? Tem que ter um pouquinho de crédito para ele. Pô, o que ele fez aí nesses últimos 2 anos é uma loucura. E ele não vai conseguir repetir tudo isso. Mas você concorda comigo que na seleção ele está usando os créditos, Falcão? Pois é, mas olha aqui, esse problema também o Messi enfrentou na Argentina. O Ronaldinho, se criticava o Ronaldinho aqui, porque joga na seleção, joga no Barcelona. Isso era praxe. Eu acho que são coisas já pautadas na minha avaliação. São pautas prontas. Ronaldinho... deixa eu ver o que eu posso dizer do Ronaldinho, estoura, pauta do... O que eu posso dizer do Ronaldinho? Na seleção não joga no Barcelona. Aí do Messi, diz a mesma coisa na Argentina, agora parou um pouquinho, porque não jogando bem. Uhum. Vou te dar outro dado. É difícil falar mal do Messi. Mas na Argentina mas ele não está jogando bem. Por que ele não joga na... Esse é cobrado na Argentina. E o próprio Barcelona, gente, há 20 dias atrás... Barcelona é horrível. Então... O Barcelona 20 dias atrás, nossa, o Barcelona não dá para criticar o time do Barcelona. O time caiu um pouquinho.
Pô. Dá 6 meses de crédito para o Barcelona. Tem que dar 6 meses para um time desse. Mas, meu Deus do céu, nossa, pelo que fez. O que, que já fez? E o Neymar, eu concordo. Acho que o Neymar, apesar que a gente cobra, porque é por causa do talento dele, então existe essa cobrança. Mas e a seleção, imagina você, informação. E o cara... Ele não pode pegar a bola e decidir toda hora não sozinho. Tem como, porque sim. Só não tem ele para ser cobrado, né, Riva? O Riva ontem esteve num evento, conversando sobre isso com o Pelé, quem mais? Com 2 ou 3 que podiam ser cobrados, porque ali a responsabilidade e os era olhos, dividida. Né, os olhos de quem olha, por exemplo, se a gente olha o Neymar, de repente o pessoal olha. Aí, de repente, não está fazendo o que ele fez no jogo passado, ó, não fez. E aí começa uma cobrança que chega nele. Pô, tem 20 anos. E o Neymar tem um, além do talento, eu gosto também das entrevistas dele. Ele tá noto agora um pouquinho incomodado. Mas é muito raro de ver isso no Neymar. E ele assume, ele vai para cima. Eu acho que é um jogador que a gente tem que ter um cuidado. Porque é um jogador que pode fazer uma diferença se ser ajudado. Se começar essa cobrança, a gente pode deixar o jogador aí um pouquinho traumatizado no meio do caminho. Uma curiosidade de vocês dois. Por exemplo, aqui no Brasil hoje, e há um bom tempo, desde que voltou, o Zé Roberto é um dos melhores jogadores do país. Só que é um jogador já com uma certa idade. Vocês levariam um jogador tão experiente nesse momento de preparação para a Copa do Mundo? Eu levaria, se eu fosse treinador da seleção, lá no final, se houvesse a necessidade, perto da Copa. Na lista dos 23. Na lista dele. Ele jogando o que está jogando. Tanto é que eu falo a respeito do Ronaldinho, o gaúcho, que ele joga, que já está armado. Eu esperava, não precisa convocar agora. 2014, tá, como é que está o Ronaldinho? Quer jogar? Tá jogando? Aí levaram o Ronaldinho. Que nem o Zé Roberto, até eu falei para ele, né? Até fui entregar um prêmio para ele. Joga muita bola, viu? Né? Eu falei, pô, Zé, você tá o Kit já jogando, você tem para a seleção. E ele parece que não quer mais saber da seleção. Mas realmente, o que está jogando, se em 2014 tem um jogador, a dinâmica que ele faz, o que ele joga. É impressionante. Para mim, seria tranquilamente convocado. Deixa eu falar uma coisa para vocês dois também. Quando eu fico olhando o retorno de vídeo ali, quando tem uma câmera que enquadra vocês dois juntos ali. Eu fico olhando aquilo, não vou resistir. A gente era para ter chamado essa imagem aqui, deixei para lá, mas vou mostrar. E é uma imagem também que vai dar muita saudade nos palmeirenses, porque a gente vai ver Rivelino e Falcão treinando em 1977 no Palestra Itália. Olha antes o gramado. De um jogo contra... Olha, tem narração e tudo. Dudu Leite, vamos ver. Por que o gramado do Morumbi não oferecia boa condição para um treinamento coletivo? O técnico Oswaldo Brandão transferiu este coletivo para o estádio Palestra Itália. E novamente nós vimos na Praça Esportiva do Palmeiras muita gente presenciando aquilo que foi o último coletivo da seleção brasileira para enfrentar a Bulgária agora no próximo domingo. O time azul, considerado titular, se apresentou com Leão, Zé Maria, Amaral, Beto e Marinho, Givanildo, Zico e Rivelino, Gil, Roberto e Lula. Com uma melhor apresentação do time considerado reserva do time branco. E realmente a melhor figura deste último coletivo foi Falcão, que aí está trabalhando com esta bola. O profissional do Internacional de Porto Alegre fez a sua melhor apresentação desde que está servindo a seleção nesta fase visando a Copa do Mundo para 1978. Fraco esse arquivo da TV, hein, Vladimir? Fraco, né? Fácil achar isso. Que bica, hein, Rivelino? Que nem o Messi, você viu? Que nem o Messi. Agora você viu? Ele jogando, pô, meia reada. Nem parece sem caneleira. Sem caneleira, aquela elegância do Falcão. Que estilo. Vocês lembram quanto acabou o jogo depois? Não sei. 1-0 pro Brasil, gol do Dinamite. É? Não me lembro. Você lembra? Não me lembro. Bom, e vocês falaram aqui, o Falcão falou no incômodo do Neymar. Desconforto mesmo está vivendo o técnico São Paulino, né? Eu vou chamar aqui o treino do São Paulo. A gente fez o treino do São Paulo. São Paulo treinou hoje à tarde. Vou pedir para a gente acompanhar a matéria sobre o treino do São Paulo. Dá para rodar agora, Bi? Se puder me responder. Vamos ver então o treino do São Paulo. A gente já volta e já fala da situação do Ney Franco, da situação do São Paulo, já. O clima não é de bons amigos. A seriedade de Ney Franco, a concentração de Ganso fazem parte do jogo, ou melhor, do treino. O descontentamento de Lúcio, que não ficou nada feliz de ser substituído na partida contra o Arsenal, também. As notícias de que o São Paulo não anda lá muito unido alimentam a imprensa e interferem dentro de campo. Da forma como está sendo colocado, interfere muito no nosso dia a dia. Né? Porque a gente vê em alguns momentos, não só treinador, alguns jogadores expostos, né? E alguns momentos algumas informações sem fundamento. Né? Então, logicamente que isso interfere.
É um time só, mas com duas posturas. Na Libertadores, é vice-líder do Grupo 3 com 4 pontos em 4 rodadas. No Campeonato Paulista, está na ponta da tabela. Bem no Paulistão, São Paulo pode se dar ao luxo de usar os jogos do estadual para se preparar para a Libertadores. Serão 4 partidas antes de enfrentar o The Strongest em La Paz. Amanhã, contra o São Bernardo, Ney Franco não poderá contar com Rodolfo, Paulo Miranda, Cortez e Canhete machucados. Wellington está suspenso pelo 3º amarelo. Lúcio também ficou de fora, treinando entre os reservas. Mas o treinador garante, não é retaliação. O Lúcio me procurou para conversar e a gente conversou nesse sentido, né? E já está tudo sanado e agora, né, fica com a opção aí no banco de reserva. Paulo Henrique Ganso, que também deixou escapar sinais de descontentamento, está de volta ao lado de Jadson. Depois, o São Paulo ainda enfrentará o Bragantino no sábado, dia 23, o Paulista, dia 27, o Corinthians no Morumbi, dia 31. Só no dia 3 de abril, véspera do confronto pelo torneio continental, o time deve viajar para a Bolívia. Até lá, Ney Franco espera comemorar mais gols e administrar menos conflitos. Na realidade, eu acho que o mais difícil já passou. Eu acho que a partir desse jogo de amanhã, acho que a gente, as coisas já foram ajustadas. Eu acho que a gente está vivendo muito em função do resultado da Copa Libertadores. Nós temos condições de mobilizar essa equipe e trabalhar para conseguir uma vitória, né, e conseguir aí, posteriormente, uma classificação. Bom, o Ney Franco tem sido sereno, eu diria, para lidar com a coisa. Eu gosto, o Ney, Ney esteve aqui com a gente, baita treinador, acho que esses boatos, acho que não condiz, pelo que ele já conquistou, que ele vem fazendo o trabalho. Claro, a importância da Libertadora, mas o problema do Ney não é aqui, não é hoje, não. Ganso e Lúcio. E Lúcio. É lá atrás com o Rogério Ceni. O problema dele vem lá atrás e está sendo fritado. Infelizmente, é uma realidade. Não é isso, Riva. Para mim, não. Para mim, o problema é lá atrás. A briga mais séria é lá atrás, quando peitou o Rogério Ceni. Olha, eu quero chamar a atenção só para algumas coisas. A primeira notícia que saiu, dando conta que o Ney Franco seria demitido se perdesse para o Arsenal, foi exatamente no dia do jogo. E a direção de São Paulo, quem manda no futebol? Juvenal Juvencio, Adalberto Batista e João Paulo de Jesus Lopes não tinha cogitado essa possibilidade. O jornalista não inventa informação. O jornalista dessa informação é um jornalista sério, eu conheço, sabe, é um profissional honesto, ele recebeu essa informação. Essa informação saiu de dentro do CT. Não saiu da direção. Mas, Vitor, e eu duvido que tenha saído do elenco do São Paulo também. Eu acho que tem várias coisas para falar. Eu comentava com o Celso comentou comigo. É tudo muito estranho nessa história, cara. Tudo muito estranho. Primeiro... Eu acho que é tudo muito claro. Eu só não posso falar assim o que eu acho, porque eu precisaria ter certeza aqui para confirmar quem foi que saiu dessa informação. Você não quer dar uma pista. Eu acabei de falar que não foi jogador, não foi dirigente, saiu do CT. De onde vem a fumaça? Porque a fumaça é muito barulho para uma... Não, eu fico vendo o que o Falcão falou agora há pouco nessa coisa, quando se fala do Neymar, que parece uma coisa pautada. Como parece a crise do São Paulo, cara? Eu concordo. As faixas que estavam no Morumbi... Não pediam nada e pediam tudo ao mesmo tempo. Me levaram quase ao riso, cara. Eu entendo. Cadê o esquema? O lateral não sei o que lá. Reivindicações táticas. Meu, é um negócio que... E as pessoas começam a cobrar coisas que o Ney Franco fez... E que ainda não funcionaram, por exemplo, não, Jadson e Ganso juntos. O Paulo estreou com o Mirassol, 4-2-3-1, os dois jogando juntos. São Paulo começou com o segundo jogo do Campeonato Paulista também. São Paulo e Santos na Vila. Jogaram os dois juntos. Jogou Ganso centralizado, Jadson na direita. Depois o Ney Franco inverteu. Tentou 4-3-1-2, com dois volantes saindo. Só que o São Paulo tem um problema. Mas a verdade é que, verdadeiro ou não, criado ou não, neste momento há o desconforto e há a crise. Eu acho o seguinte, eu acho que tem alguns jogadores pensando muito em si mesmos, eu acho que tem gente pensando muito em si mesmo, e o treinador, que poderia muito bem botar o Ganso, botar todo mundo que o pessoal quer aí, jogar pra galera, mesmo com o time atuando mal, tá se comprometendo, tá apanhando até dizer chega, tá? Pra fazer aquilo que ele realmente acredita que é o melhor pro time, e na minha avaliação, fora a insistência com os dois laterais, todas as experiências dele foram válidas. É que quando eu falei do... Da pauta? Da pauta, eu quis dizer o seguinte, que a pauta, isso é na história, né? A pauta é histórica. Você sofreu com imprensa, Falcão? Não, eu digo, é pauta histórica porque é natural, como se fala do Ronaldinho, do Messi, do Neymar. Era quase uma suíte, né? É uma repetição, né? É que nem no estádio, depende do jogador, vai mal, a torcida grita... aquela história do joga dinheiro, as coisas são repetidas. Tira moeda. São repetidas. Então, mas é assim. Mas a gente tem que saber administrar. São Paulo, Falcão? Que é a pergunta da Cris Rangel. Pergunta ao Falcão o que ela está achando
Aí ela já aponta em disciplina dos jogadores do São Paulo. Só vou te dar um elemento, Falcão, mas o Ganso, São Paulo jogou 17 vezes na temporada. O Ganso entrou em 15 jogos, desses 15, 8 ele começou como titular. O técnico está tentando recuperar o jogador me parece mais que o jogador complica a vida do técnico do que o técnico complica do jogador, como eu tenho escutado. É, a vida do treinador é sempre difícil, né? Porque eu digo sempre, todas as profissões, eu não me meto aqui a falar de política, de economia, podemos falar, mas vamos, né? O pessoal do outro lado, você, pô, será que ele tava de política? Será que ele entende? Claro que se eu, de repente, eu demonstrar competência, o pessoal vai, pô, o cara entende por isso. Não fala de medicina. Quem não entende, não fala de medicina. Mas o futebol, como todo mundo joga no final de semana... todo mundo fala. Quantas vezes você vê o cara dizer assim, esse até eu fazia quando jogador... cirurgia, né? Todo mundo acha que entende. Não, não é verdade? Quem trabalha com futebol sabe que esse é o jogador. Esse pede é o gol, né? Esse até eu falei, cansei de ver, né? Então, isso faz parte, claro. Ajuda? Claro que não. É evidente que não ajuda. Imagina o Ney, que é uma figura... eu conheci maravilhosa, extremamente competente, sério e tal, deve estar sofrendo, como todo treinador sofre, quando os resultados não vêm. Mas eu acho que sempre tem que ser dividido, né? Tem que ser dividido. Qualquer situação, de repente, se o programa que não vai bem, você é o apresentador, mas tem que ser dividido com todo mundo. Não dá para dizer a culpa é só sua se cai uma matéria. Não, acho que tem que ser dividido. E hoje essa divisão tem que ser entre os profissionais, os jogadores, o treinador, tá todo direção, mundo mal ali, né? Não sei se... Eu digo em geral, qualquer time, você precisa... de respaldo. O jogador precisa de respaldo, o treinador precisa de respaldo, todo mundo precisa de respaldo para poder trabalhar. Numa situação como essa, eu imagino, já vivi situação assim, é muito difícil, né, Rivi? É muito difícil você... E esse respeito... Não, nem Franco mesmo falou isso, falou qualquer lugar que eu vou, o assunto é esse, qualquer então eu não consigo fugir dessa situação. E esse respaldo que você fala, principalmente para o treinador agora, não existe muito respaldo. Infelizmente, a cultura nossa não é. Porque é muito mais fácil, de repente, né? Porque seria mais fácil... mais honesto, se o São Paulo não quer o Ney Franco, chega e fala, não quero mais seu serviço. Mas agora bem. Seria injusto, né? Não, eu escuto, quando eu ouço alguém falando... Mas se cria na imprensa, de repente, se cria uma bola aí, isso. De repente essa bola vai, acha que o Ney tá sendo isso, acha que o Ney tem que sair, porque se perder vai sair, já se cria. E pega o quê? A torcida envolve tudo. Só uma informação, Riva. Neste momento, até hoje, eu não sei amanhã, porque o futebol, como você está falando, é complicado, a direção de São Paulo, todas as posturas adotadas desde então, foram para fortalecer o Ney Franco contra alguns jogadores, ou não atendendo a um ou outro jogador insatisfeito. Falaram, por exemplo, do negócio do esquema tático, os jogadores estão insatisfeitos com 4-2-3-1, são quase os jogadores do ano passado. O Paulo ganhou o campeonato assim. Eu duvido que o Osvaldo, o Jadson, os volantes que não estão jogando bem, o Rafael Tolói, estejam insatisfeitos. Sabe? São algumas coisas sem lógica, sem menor nexo. E a direção do São Paulo sabe disso. Trocou muitas vezes de técnico depois da saída do Muricy. Sabe que precisa dar continuidade ao trabalho. Tem aí o exemplo, não vão falar abertamente, do Tite, pós-Tolima. E eu acho que, nesse momento, há uma avaliação mais técnica do que o Ney Franco faz. Há uma aprovação, a boa parte do trabalho do Ney Franco. Só que agora... criou-se uma situação em que ele vai ter que mostrar para a direção do São Paulo que ele tem que administrar essa situação, ele vai precisar mostrar alguma coisa a mais ali, além do conhecimento tático. Tudo bem, ele já peitou, tomara que ele peite, que eu gosto do Nenê Sérgio, mas uma das causas que está isso, esse desconforto que está existindo dentro do elenco, eu acredito que tenha sido a briga com o Rogério Ceni. Eu acho que ele está toreando bem, mas vamos fazer nosso primeiro intervalo, a gente volta, já temos que falar do Corinthians, ainda do Palmeiras, tem um monte de gente aqui, acho que tem Twitter aí também querendo falar. Cartão Verde faz um rápido intervalo, voltamos já.